computadores estão seres humanos que têm o poder da emoção. Hierarquia Intel e gente vagando com seus chips em sacolas plásticas. A grande experiência é a vida. Há outros mundos no universo, mas é que sentado de frente pro mar, o olho foi feito pra ver o que o espírito pode enxergar. A lógica do amor não é matemática, onde se aprende é na prática. É digitando e deletando a memória do futuro nos olhos brilhantes da galáxia. A bateria descarregou? Acabou a energia? O bom e velho homem remonta novos computadores movidos a pensamento bom e alegria. E agora sim, agora sim, pensando em liberdade, eu me sinto no coração da cidade. Eu sou um peixe na Baía Salgada. Ilha de edição de 1 bilhão de cores ligada em rede. Em mim e em você. Você. Eu quero ver robô amar e sentir prazer. Essa eu quero ver robô amar e sentir prazer. Quando o sol retomar, fantasias de um mundo de paz.